receita disso daí? Como que é? O que que tem aí? Tem farinha, açúcar, gelatina e mais e água. E pra que é bom isso, doutora? Bom, pra comer, pra fazer tudo a receita. E essa receita, ela é light? Não, light não, Dinho. Não é light? Não é, não? É engordite. É engordite. Ai, meu Deus. E Você que vai mais? falar o nome disso, Dinho? Como que é o nome, doutora? Engordite. Engordite. Aí, vó. Então tá bom, querida. E já tá tudo ruim.